Boa tarde, sou o Emerson, sou técnico de segurança do trabalho, atualmente sou chefe de seção do SESMIT, da Fundação Municipal de Saúde. Estou aqui hoje para trazer para vocês um pouco sobre o SESMIT. O que é o SESMIT da Fundação de Saúde? SESMIT é a sigla para Serviço Especializado em Engenharia de Segurança e Medicina do Trabalho, que vem a ser uma equipe formada por profissionais especializados em segurança e saúde ocupacional. E é uma equipe que atua na prevenção e na conscientização dos colaboradores dentro de uma empresa, dentro de uma instituição. O SESMIT surgiu através da publicação das portarias 3.236 e 3.237 do Ministério da Saúde, que veio a regularizar o artigo 164 da CLT, determinando desta forma que toda empresa com mais de 100 funcionários deveria constituir um SESMIT. Esta formação do SESMIT foi importante para garantir a aproximação entre os serviços de engenharia de segurança e medicina do trabalho, que já ocorria dentro das empresas, mas de uma forma independente, uma forma separada. Em 1978, com a publicação da Portaria 3.214 do Ministério do Trabalho, foram aprovadas as normas regulamentadoras. E dentro dessas normas, veio a ser aprovada a norma regulamentadora número 4, que definiu a composição do SESMIT, a atuação e as obrigações dos profissionais e da empresa quanto à prevenção de doenças e dos riscos ocupacionais aos quais os colaboradores estavam expostos durante o seu período laboral. Na Fundação Municipal de Saúde, como que surgiu o SESMIT? O SESMIT dentro da Fundação Municipal de Saúde surgiu algum tempo após a formação real da Fundação. A Fundação Municipal de Saúde teve a sua formação em 23 de fevereiro de 1995, através da Lei do 2.720, que autorizou o Poder Executivo a criar a Fundação Municipal de Saúde. Em 2007, ocorreu a contratação do primeiro membro da formação do SESMIT da Fundação, a engenheira de segurança Paula Canebley. E a partir daí deu-se o início da formação do SESMIT da Fundação. Em 2008, ocorreu a contratação do médico do trabalho e da enfermeira do trabalho para auxiliar na composição do SESMIT. Em 2010, ocorreu a contratação do primeiro técnico de segurança do trabalho, estando assim o SESMIT composto por todos os profissionais previstos na NR4. Em 2014, com a ampliação do quadro de servidores da Fundação e com a exigência de órgãos fiscalizadores, houve a necessidade de ampliar o quadro do SESMIT para quatro técnicos de segurança do trabalho. O SESMIT está diretamente ligada à diretoria de gestão de pessoas e à chefia de gestão de pessoas, respondendo diretamente a essas duas chefias. Após essa formação do SESMIT, do quadro completo do SESMIT, em 2021 foi dado um passo importante na estruturação do SESMIT da Fundação, onde, através de ações do gabinete da presidência, das diretorias administrativa e diretoria de gestão de pessoas, decidiu-se por unir todo o serviço do SESMIT, engenharia de segurança e medicina, em um único local, de modo a melhor atender os servidores da Fundação e proporcionar um melhor entrosamento entre os membros da equipe, prestando desta forma um serviço de melhor qualidade a todos os servidores da Fundação. Junto com essa estruturação, também foram pensados em implementar alguns serviços importantes para o departamento, contratando, formando dessa forma,
uma equipe multidisciplinar composta por profissionais que não contam do quadro do SESB, quadro obrigatório. Porém, são profissionais que melhoram o atendimento ao servidor, tais como a técnica de enfermagem, psicóloga, assistente social e agente administrativo para auxiliar nos serviços do setor. Com essa nova estruturação do SESB, vieram novos desafios a serem superados, novas responsabilidades, e conseguimos, dessa forma, buscar meios para melhor atender os servidores. E contamos com a colaboração dos servidores da Fundação e com a parceria que sempre tivemos com a CIPA para atingirmos os objetivos do SESB, que é melhor atender ao servidor. Atualmente, o SESB da Fundação encontra-se instalado na Avenida 2, entre as ruas 3 e 4, número 238, no centro, no antigo prédio da Fundação. O horário de atendimento do SESB é das 7 às 16, de segunda a sexta-feira. Telefone para contato 3522-1932. Os atendimentos médico, atendimento da psicóloga e da assistente social ocorrem mediante agendamento que deve ser realizado por telefone ou via e-mail quando necessário. Qual a composição obrigatória do SESMIT? O SESMIT, conforme previsão da norma regulamentadora número 4, é composto pelos seguintes profissionais: técnico de segurança, engenheiro de segurança do trabalho, técnico de enfermagem do trabalho ou enfermeiro do trabalho e médico do trabalho. Atualmente, na Fundação, o SESMIT está composto por três técnicos de segurança do trabalho, que é a senhora Ângela Bento de Oliveira, senhor Denilson Roberto Soares e eu, Emerson Esteta. Uma engenheira de segurança do trabalho, que é a senhora Paula de Abreu Caneblei. Um médico do trabalho, doutor Gustavo Roberto Filho. Além destes profissionais, contamos ainda com os seguintes profissionais que nos auxiliam no trabalho: uma técnica de enfermagem, a Sônia Márcia Nogueira Santin. Uma psicóloga, a Elisângela Pontes Piazentin, um assistente social, Amanda Lebre Saldanha, um assistente de gestão municipal, Maristela dos Santos, e um agente administrativo, Camila Marques, além da auxiliar de serviços gerais, que está sempre aqui para nos ajudar, mantendo o nosso ambiente limpo, conforme e agradável para atender aos servidores. Com essa equipe que estamos trabalhando hoje, estamos buscando levar aos servidores da Fundação um trabalho de qualidade, melhor atender aos servidores e trazer um bom atendimento, um bom serviço a todos os servidores da Fundação. Qual é a atuação do SESMIT? Em que o SESMIT trabalha? O SESMIT tem por sua principal atuação a prevenção. O SESMIT busca prioritariamente pela prevenção de acidentes de adoecimento. Busca, dessa forma, agir antecipadamente aos riscos, às condições que possam desencadear algum problema de saúde, algum adoecimento ou algum acidente com o servidor, buscando indicar meios de neutralizar, de minimizar esses riscos. Dentre todas as atividades desenvolvidas pelo SESMIT, podemos citar algumas que são de maior importância, se bem que dentro das atividades do SESMIT, todas as atividades são importantes. Então, algumas das atividades.
Elaboração de programas preventivos, como PPRA, Programa de Prevenção de Riscos Ambientais, PCMSO, Programa de Controle Médico de Saúde Ocupacional, PGR, PPRA MAP, entre outros que são de obrigação do SESMIT elaborá-los e indicar para a administração implementá-los no serviço. Estudo e indicação de EPIs e EPCs para auxiliar na proteção do servidor durante a elaboração dos trabalhos. Auxiliar na elaboração de ordens de serviço, treinamento, de orientações e de outras atividades. Acompanhamento da saúde ocupacional do colaborador. Elaboração de laudos e relatórios. Indicar melhorias e adequações necessárias aos diversos ambientes de trabalho. Colaborar na elaboração de projetos buscando minimizar riscos ambientais, muitas vezes antes mesmo do projeto ser executado, evitando assim que o risco seja efetivado, né? Elimina ele antes mesmo de existir. Inspeções ambientais para reconhecimento de riscos e condições de trabalho, orientação aos colaboradores, à chefia, diretoria e ao próprio empregador. E dentre as atividades também está acompanhar, orientar e colaborar com a CIPA nas suas atividades, tais como a CIPAT, as reuniões, análises que a CIPA faz de condições também observadas. Então, a gente, o SESMIT tem essa atribuição de auxiliar a CIPA. Então, vou falar um pouco agora sobre as atividades de cada membro do SESMIT, um pouco sobre o que cada membro faz, realiza, quais as atividades. Os técnicos de segurança do trabalho realizam análise de condições ambientais, levantamentos de risco, elaboração de documentos da engenharia de segurança, relatórios, análise de acidentes, indicação de melhorias para evitar novos acidentes, orientações aos servidores, participação em reuniões, propor melhorias em processos, entre outras atividades que são executadas pelos técnicos. Técnica de enfermagem. Dentro do SESMIT, o que uma técnica de enfermagem realiza? Triagem de pacientes, no caso, servidores que vão ser atendidos pela medicina do trabalho, contato com servidores a pedido do médico do trabalho, atendimento de acidente de trabalho, elaboração de documentos da medicina ocupacional, orientação a servidores, controle de atestados e outros documentos para avaliação do médico, manter atualizados os prontuários médicos dos servidores, entre outras atividades que também são executadas pela técnica de enfermagem. Psicóloga. O que que a psicóloga realiza dentro do SESMIT? Acompanhamento e avaliação de servidores, emitir relatórios de avaliações psicológicas, orientar servidores e chefias, manter prontuários da psicologia dos servidores avaliados, entre outras atividades. Assistente social. Assistente social faz o acompanhamento social dos servidores, avaliações e emissão de relatórios, auxílio na busca de serviços disponíveis, serviços médicos, de médicos especialistas, habitação, CRAS, entre tantos outros serviços que a prefeitura ou a própria fundação tem disponível e que muitas vezes o servidor não sabe que pode estar buscando esses serviços. A assistente social vai auxiliá-los nessa busca. Auxiliar a equipe de engenharia do trabalho e da medicina ocupacional no atendimento a servidores e sempre que isso é solicitada, fazer a avaliação dos servidores que passaram por atendimento do médico ou da parte da engenharia do trabalho.
A parte administrativa, agente administrativo ou assistente de gestão municipal. Quais são as atividades dessa parte administrativa dentro do SESM? É o controle administrativo de documentações da medicina e também da engenharia. Atendimento de recepção, telefone, orientar servidores, manter atualizada a agenda do médico, a agenda da psicóloga e a agenda da assistente social, emitir documentos, conferir documentações que são recebidas pelo SESMIT, manter em ordem as documentações que são elaboradas dentro do SESMIT, entre outras atividades que são da área administrativa. Então, é basicamente essas as atividades dos servidores que estão no SESMIT. Agora eu vou deixar com vocês a palavra da engenheira de segurança, que vai trazer um pouco do que é a função da engenharia de segurança do trabalho dentro do SESMIT. E logo após, a palavra do médico do trabalho, Dr. Gustavo Pim, que também vai trazer um pouco da importância da medicina ocupacional dentro do SESMIT e para o servidor público da Fundação Municipal de Saúde. Bom dia a todos. Eu sou a Paula de Abreu Caniblei, sou engenheira de segurança do trabalho, lotada no SESMIT, que é o serviço especializado em engenharia e em medicina do trabalho. E hoje eu gostaria de agradecer a oportunidade aos membros da CIPA. Essa oportunidade de estar explanando um pouquinho sobre qual é a função, a atuação do SESMIT, o porquê da engenharia, né, nessa situação e atualizando para os dias de hoje, né? Então agradeço a todos vocês, CIPEiros, para a gente estar tá mostrando. Essa CIPAT é a 15ª CIPAT. E é uma grande chance de estar apresentando isso, porque eu sou concursada pela fundação, eu entrei em 2007 e estou fazendo, completei agora no mês de agosto, 14 anos de fundação. E por que da 15ª CIPAT, né? Porque eu vim anteriormente, 2 anos antes, a pedido de uma solicitação do Ministério do Trabalho para que a fundação, sendo uma autarquia, estabelecesse a formação do SESMIT e da CIPA também, né? Então, anterior à minha contratação, lembrando que eu sou concursada sim, mas anteriormente eu fui solicitada para que se montasse esse serviço e já foi na data de 2005. Posteriormente, tivemos a primeira CIPA, que foi em 2006, por isso da 15ª CIPA, e tivemos essa formação com a presidente, que foi a Rosângela, que aqui minha homenagem a ela, que já é falecida, e que colabora muito nesse início, como presidente indicada da CIPA, da primeira CIPA da Fundação Municipal de Saúde, né? E gostaria de explicar para vocês, esse foi um breve histórico, né? E até então, quando a gente se monta um serviço, que no caso a CIPA, que a gente estabelece as diretrizes e registra ela no Ministério do Trabalho, a partir desse momento, não podemos extingui-la, né? Então, desde que ela montada, ela jamais pode acabar. Então, é uma fase difícil na época de eleição, e isso é uma oportunidade de estar dizendo para vocês, porque muita gente desconhece o trabalho da CIPA, né? Desconhece o trabalho do SESMIT. A CIPA, ela se integra ao SESMIT, né? E ela recebe um treinamento,
que a gente ministra, que tem uma carga horária reduzida, porém que está preparando o servidor para atuar junto e colaborando com o SESMIT, né? Isso é importante. E a gente tem que prezar pela prevenção, né, do funcionário, tanto da saúde física quanto mental. Então a gente tem que agir com imparcialidade. O que que é ser imparcial? É nada mais que a aplicação do princípio do SUS, que é uma equidade. O que é equidade? É a qualidade da pessoa que julga com neutralidade e justiça. Ou seja, nós do SESMIT, tanto a engenharia quanto a medicina, nós atuamos baseados em leis, em portarias, em normas, em decretos. Tudo que a gente faz é baseado numa determinação superior. A gente não faz nada porque a gente acha. A gente faz porque a gente tem normas a seguir. Hoje, para vocês terem uma ideia, nós estamos na edição 75 do nosso livro de segurança, né? E o que que acontece? No início, as normas vão se ampliando. Hoje nós temos da NR1 à NR36. Qual é a NR da saúde específica, né? NR32, porém todas as outras devem ser aplicadas, né? Como, por exemplo, a NR4. O que vai dizer a NR4? A formação do SESMIT. Como nós somos um SESMIT da saúde, nós temos que ter o médico do trabalho, o engenheiro de segurança do trabalho. Temos que ter técnicos de segurança do trabalho e, por ser da saúde, enfermeira de segurança do trabalho. Esses profissionais, eles vão estar atuando para prevenção e segurança. E geramos documentos de grande importância. Fazemos o programa, elaboramos o programa de prevenção de riscos ambientais, o programa de controle de saúde e todos os outros laudos, perícias e EPIs. Quem é que faz a parte de registro e discrimina quais são os EPIs adequados para cada função? É o engenheiro de segurança do trabalho. Ele vai avaliar qual é a função, a atividade e o ambiente para deixar adequado o EPI para amenizar a situação. Então, existem determinados riscos que nós não estaremos expostos porque a gente tem o EPI que ameniza o risco. Então, toda essa avaliação, ela é baseada em NRs. Treinamentos também, ele consta em NR e consta nas normas que é destinada à CIPA, a formação da CIPA também. Quais são as atribuições do CIPeiro? E qualquer dúvida que haja com os membros da CIPA, eles têm que se respaldar com o apoio técnico do SESMIT. Então, o SESMIT sempre está à disposição para esclarecimento, para acompanhamento, para explicação, para orientação, para treinamento. E a gente acha muito importante que isso chegue até a nós, né? Porque é importante que um acidente chegue. Para quê? Para que outros não aconteçam. Porque se a gente avalia um acidente, por exemplo, a gente consegue achar onde está o erro e evitar os próximos acidentes. Então, por que da colaboração de cada pessoa? Porque é uma linha que um vai passando para o outro. A gente não consegue visualizar em torno de 60 unidades. Então a gente tem apoio de quem? Coordenação. Foi entregue à coordenação uma apostila no qual ela vai ter orientação para tudo que tem relacionado à segurança e prevenção. Nela existe ficha de entrega de EPIs.
ficha de notificação e lá as instruções de como utilizá-la. Isso é importante que cada coordenador tenha ciência de quais são as atribuições do funcionário, dos membros do SESMIT, do CIPERO e do funcionário, porque o funcionário também tem as suas atribuições. E cumprir com determinadas normas, como por exemplo o uso do EPI, né? Então eu gostaria de deixar para vocês que o que é mais importante nesse momento, que é uma fase difícil, no qual a gente não pode estar fazendo a palestra, que eu digo, presencial, né? E a gente está fazendo esse vídeo para vocês. Que fique bem entendido a todos que o princípio dessa integridade e dessa interação entre os setores é o mais importante, porque, como por exemplo, o SESTD, ele vai fazer a parte de treinamentos, mas quem vai estar solicitando quais são os treinamentos que devem ser ministrados é o SESMIT. Então, se preciso de um treinamento de NR10, de NR35, uma palestra, a gente vai estar encaminhando para esse setor e vamos estar elaborando a melhor forma de passar isso para todos. E que todos atinjam essas informações. Nesse momento, ficou mais acessível a todos, porque acho que todos têm um celular que pode estar se informando, assistindo essas palestras, que é muito importante, e entendendo um pouquinho mais do serviço de cada um. E deixar aqui para finalizar, que estamos sempre à disposição a qualquer informação, mas primeiramente que vocês, se tiverem alguma dificuldade, sempre a primeira pessoa a ser comunicada é sua chefia imediata, que no qual ela vai ter aquele manual e saber como te informar a melhor maneira de resolução do seu problema. Então, que vocês procurem sempre a sua chefia. E eles vão estar entrando em contato conosco para poder resolver qualquer problema que haja, à medida do possível, né, gente? Mas, mais uma vez, eu agradeço e espero que esteja contribuindo pelo menos um pouquinho, com vocês nessa CIPAT e que venham outras, que vocês consigam tirar um pouco das dúvidas que têm, participam, sejam amigos, parceiros, troquem informações e para que todos tenham uma vida saudável, porque eu sempre digo que um terço da vida nossa, que são as 8 horas, a gente passa no nosso ambiente de trabalho. Isso, para pensar, é muito tempo da sua vida, né? E a gente quer chegar bem no trabalho e sair bem para chegar na casa aos nossos familiares. Então, se cuidem, se preservem e principalmente a saúde mental nesse momento, porque a gente tem que chegar íntegro na nossa casa e no dia a dia junto aos nossos familiares. Um abraço a todos. Agradeço e um grande beijo no coração de todos vocês. Uma boa CIPAT. Olá, meu nome é Gustavo Fink, eu sou médico do trabalho da Fundação Municipal de Saúde e sou integrante da equipe do SESMIT, tá? Nosso objetivo hoje aqui é conversar um pouquinho a respeito da parte de medicina ocupacional, parte da medicina do trabalho, nossos objetivos, a nossa forma de trabalho. É interessante o pessoal todo saber como funciona. A medicina ocupacional, ela é essencialmente voltada para a parte de
prevenção da saúde do trabalhador, do servidor. Prevenção essa com o objetivo de minimizar ou até eliminar os riscos ocupacionais que possam levar ao adoecimento do servidor, do trabalhador. Esse é o principal objetivo da medicina ocupacional. Diferentemente um pouco da medicina assistencial, na qual ela está mais voltada para o tratamento das doenças e do controle dessas doenças. Nosso objetivo, dentro do SESMIT, é sempre avaliar os riscos que possam, os riscos ocupacionais do local de trabalho, né, que possam estar levando ou até agravando determinadas doenças, que são doenças essas relacionadas ao trabalho. Um outro papel nosso dentro do SESMIT é avaliar a possibilidade de os servidores, dos trabalhadores necessitarem de uma readaptação ou mesmo de algumas restrições no trabalho. Tá? Nosso objetivo sempre é manter o servidor em trabalho na melhor maneira possível, onde ele se sinta bem, onde ele esteja de forma saudável e produzindo. Esse é o nosso principal objetivo. A readaptação é uma tentativa de resgate do servidor de alguma patologia que eventualmente o tenha cometido, esteja cometendo esse servidor, e que com essas medidas de readaptação ou restrição, ele possa desenvolver o trabalho dele de uma forma satisfatória. Com isso, ele vai ter um ganho físico, vai ter um ganho mental e vai se sentir útil. Então, essas medidas, esse é o nosso principal objetivo. Dentro da medicina do trabalho, dentro da medicina ocupacional. Estamos sempre aqui à disposição, todos os dias, 4 horas por dia. Sempre que necessário, o servidor ou o trabalhador precisar da medicina ocupacional, nos exames periódicos, nos exames de retorno ao trabalho, sempre estamos aqui à disposição. Tá bem? Muito obrigado por essa oportunidade e que aproveitem bem o evento. Agradeço então a presidente da Fundação, senhora Júlia da Cunha Fernandes Tomate, pela confiança nos trabalhos do SESMIT. Agradeço à diretoria de gestão, à diretoria de gestão de pessoas. Agradeço à CIPA por essa parceria que sempre tivemos. E pelo convite por estarmos aqui trazendo um pouco do que é o SESMIT para os servidores. Agradeço também a todos os servidores da Fundação por estarmos trabalhando junto já há algum tempo. Agradeço à equipe toda do SESMIT por estarmos aqui trabalhando para formar um serviço que atenda às necessidades dos servidores da Fundação. E agradeço primeiramente a Deus por me permitindo estar à frente desse trabalho neste momento.